Fala pessoal, tudo bem com vocês? Por aqui está tudo bem, graças a Deus. Sejam todos bem-vindos ao canal. Já peço para que você deixe o like no vídeo, se inscreva no canal e também deixe um comentário, porque toda vez que você faz uma ação dessa, o YouTube recomenda esse vídeo para mais pessoas que têm interesse nesse assunto. Como vocês podem observar, hoje eu estou num cenário diferente, né? Estou gravando um vídeo diferente aqui. Vim fazer uma visita para o meu amigo Edivaldo e eu vou mostrar. Tudo para vocês aqui, junto com ele. É, ele cria codornas, ele adquiriu no passado uns ovos comigo e hoje ele já tem uma criação boa de codornas e vai estar tá mostrando tudo aí para vocês. Aqui, pessoal, já estamos aqui na entrada aqui do, do, do sítio do Edvaldo, tudo bem organizado aqui. Edvaldo, muito obrigado aí por nos receber, nos receber aqui, viu? Seja bem-vindo, Edvaldo. Brigadão! A gente vai estar mostrando tudo aqui para vocês, as aves, pessoal. Então acompanha aí esse vídeo até o final. Olha só, pessoal, já estou aqui no quintal do Edvaldo. A gente vai estar mostrando tudo que ele tem de criação aqui. Edvaldo! Aqui é o povoado da Estiva, Isso, né? Isso, povoado da Estiva. Esse povoado fica a 10 quilômetros do centro de Vitória da Conquista. Exatamente. Então, é bem, bem pertinho, né? Estrada que liga Vitória da Conquista à Barra do Choça. Então, pessoal, uma outra dúvida aqui que as pessoas podem ter, antes da gente começar a mostrar aqui as aves. Quem for daqui da região tiver interesse em adquirir um sítio, você sabe mais ou menos quanto fica um sítio aqui perto? É aqui próximo, aqui. Mais para baixo aí? Tem terreno de mil metros quadrados, né? que é em torno de 30, 40 mil reais. 30, 40 mil Próximo reais. Isso. Então, isso é importante também, pessoal, porque eu sei que vocês têm essa dúvida e ficam perguntando, né? Tem muita gente também de fora que pretende vir morar em Conquista. O pessoal gosta daqui por conta do clima. Apesar que o clima está meio estranho aqui, Nessa época está bem quente, né? Aqui costuma ser mais frio. Então, Edvaldo vamos começar mostrando aqui a sua criação de, de codornas né? Os primeiros ovos você adquiriu comigo, não foi? Exatamente, exatamente. Foram 60 ovos, né? A primeira compra. E aí, quando ela já estava tudo bonitinho, a gente criou as galinhas aqui também. A portinha do viveiro abriu e as galinhas mat... acabaram matando tudo. A gente ficou desanimado, né? Mas não parou, né? eu fiz uma recompra. E aí, hoje a gente já cria aqui um pouquinho bom. Então, aqui a, as codornas do, do Edvaldo. Aqui uma, uma gaiola. Ó, pessoal, daquela forma que eu falo para vocês. Para iniciar é, confeccionando as suas próprias gaiolas, porque codorna, ela não, não precisa estar tá em gaiola industrial. Se você for fazer uma, uma criação grande, você quiser fazer um grande investimento, eu indico você comprar logo gaiola industrial. Se não, não tem problema. Você pode criar dessa forma aqui, ó. Bem organizado. É só é, manter a limpeza. Vocês podem ver que tá tudo limpinho aqui. O Edvaldo está sempre cuidando das codornas. Então, Edvaldo, você tem essas codornas aqui, né? Isso, aqui a gente tem as matrizes, né? São é, seis, seis gaiolas, uma matriz. Cada gaiola tem cinco fêmeas e dois machos, né? Deixa eu mostrar as outras gaiolas aqui. Aí você pode mostrar para a gente ali, Edvaldo? Você tem as aqui codonas. Tem, tem aquela parte lá, tem essa aqui, ó. São matrizes. São matrizes aqui, né? também. Aqui também são matrizes. Aqui são filhotes, né? Que tem uns 80 filhotes de 15 dias. Olha só, pessoal. 80 filhotes de codorna o Edvaldo tem aqui. E Isso. também aqui no, no chão aqui, né, Edvaldo? Bem Isso. organizado também. Tem uma forragem ali, né? Pra... Isso, é uma maravilha, né? É maravilha. E aí, essa aí tem umas 70 codornas aí. 70 codornas. Essas daí já estão entrando em postura. Tem até os olhos já espalhados. Essas já estão tá entrando em postura ah, também. Ali, ó, pessoal, já tem os ovinhos aqui. Elas já estão começando a botar. E aqui Isso. tem a que a gente chama ela de gigante europeia, né? Que é a maioria ali. Tem também. Estou vendo que tem a, a tuxedo ali, que é a mais escura e Isso. menor um pouco. A tibetã, né? É a tibetana, que é a mistura, pessoal. é A mistura da, da italiana branca com a tibetana. Essa pretinha ali. Aí sai aquela codorna com. Deixa eu tem uma... tem delas aqui, né? Tem, Deixa eu mostrar tem. aqui tem algumas pessoas que não conhecem. Então, pessoal, a tibetã é exatamente essas aqui, ó. Ela nasce com o peito, com as penas brancas ali e as costas pretas, com as penas pretas. Olha, é linda. E não é em todos os lugares do Brasil que encontra essa raça, não, tá? <laughs> em poucos lugares. Essa daqui tá... Iniciou a postura agora daquele Isso. lotezinho ali. Deve ter, ter um que, Uns 60 dias, né? Por... Dias. 60 dias. Ô, oh, Edvaldo, você começou, como você disse, né, comprando ovos comigo, então a criação era pequenininha, hoje já está uma, uma criação já um pouquinho grande. E conta para gente, você já comercializa os ovos das codonas? Isso aqui a gente vende ovos fértil, né? Inicialmente era só para o consumo mesmo. Mas aí eu pensei, eu vou ter que ter uma forma de ela se pagar. Se pagar, a, né? As rações, né? Ah, e sobrar alguma coisa. E sobrar alguma coisa. A gente não coisa. tem isso como atividade principal, né? É que a gente cria aqui em casa mesmo, não era Sim. inicialmente para o consumo. E aí agora a gente começou a vender ovos certos. São ovos, geralmente, eu vendo ovos aqui de, de cinco dias, até cinco dias. Né? Esse aqui já foi, foi de ontem aqui. Peguei essa dessas aqui. Então, tá junto. Né? E aí a gente vende ovos férteis, vende pintinho também, recém-nascido, né? e ela já entrando em postura e para abate, né? Tem gente que compra para recriar e tem outros que compra para abater também. Ah, então olha só, pessoal, vocês que ficam me perguntando quem está vendendo, é, o Edvaldo tem aqui na região de, de Vitória da Conquista, quem estiver precisando é só entrar em contato, eu já vou até pedir para ele deixar o contato dele aqui, que vocês já anotam e Qual é o, o teu Isso número, Edivaldo? Isso é o um WhatsApp, é 77999639499. Isso aí, pessoal. Vou deixar na descrição também. E agora, Edivaldo, eu vi aqui que você cria coelhos também. Isso. Estou vendo dois cria, coelhos aqui. Aqui é a raça gigante de fãs. O coelho é um animal de ato noturno, né? Então, essa hora, ele está tudo escondido ali na... Mas tem alguns aqui ainda. Aqui a gente tem uma matriz gigante de fãs, né? É um coelho aqui que está... Chegando em torno de uns 5 a 6 quilos. Olha só, é. enorme, pessoal, enorme é. e lindo. Ô, oh, Edvaldi, e a finalidade desses coelhos é o quê? É pra abate, é pra o hobby? Esses coelhos são criados tanto pra abate quanto pra hobby, né? Você é ser um coelho bastante grande, tem muita carne, o pessoal compra muito para pra abate, né? Pra abate, né? Esse aqui é um, é um macho, né? O reprodutor. Esse aí. É. Esse é, do Esse é o dono do quintal, tem, tem um outro aí vermelhinho, amarela, amareladozinho que é reprodutor é também, mas eles estão meio que intocados. Né? Olha só pessoal, é. então é um coelho enorme, eu não conhecia, tô, já tinha visto alguns vídeos que o Edvaldo mandou para mim, mas não tinha visto pessoalmente ainda, então é um coelho enorme. É, bonito mesmo, quem quiser criar para hobby também, Edvaldo também vende sim, quem sim. quiser é, comprar para é, criar e vender para abate, também pode comprar, o Edvaldo tem aqui tem aqui Edvaldo, eu vi aqui também, estava ouvindo ali, você cria galinhas também aqui eu crio, né? eu crio aqui, a gente cria a galinha caipira, só para o consumo aqui mesmo da, da casa. Galinha caipira, poedeira e. A galinha da Angola, né? Galinha d'Angola, da que eu posso colocar vários Isso. nomes no, no Brasil, né? Isso. Ó, os coelhinhos, aqui já são os mais novinhos. Ah, aqui tem mais ou menos que idade? Esse está com em torno de uns 60 dias. Pelo... 60 dias, 45 vai. 45 dias. É porque tem umas três ninhadas, ah. esse daí está em torno de 45 dias. Entendi. Então bora, bora dar uma olhada na, nas galinhas aqui do Edvaldo. Pode aqui Ó pessoal, tudo isso aqui que o Edvaldo tem aqui é num sítio aqui de mil metros quadrados. Então... Você não se preocupe com o tamanho de espaço não, dá para você criar tudo que você quiser aí. Aqui tem espaço para criar mais animais se você, Edvaldo quiser. Então Edvaldo, aqui você cria misturada aqui, misturado. né? Misturada. É a galinha caipira, né? São esses franguinhos novos, né? Mas são bem graúdos mesmo, bem desenvolvidos. É... Aí é para o consumo próprio mesmo, é né? Consumo próprio. Deixa eu colocar ela aqui Pronto, coloca. Aí, ó, pessoal, quem não conhece o coca, isso aí, ó, faz um barulho. <laughs> ah, Edvaldo, aqui eu já ia até perguntar, aqui você se preocupou em colocar uma tela, né, para não... Isso é para elas não voarem. Não né? voarem. Isso. Ah, pessoal, tudo bem organizado aqui, ó. O Edvaldo também tem umas plantas frutíferas aqui também, pé de manga aqui, uma banana. Essa é a banana da prata? É a banana da prata. A banana da prata, pessoal. Isso. Estou ah, vendo aqui também pé de... Aqui, aqui é... A temoia. Temoia. Aqui é temoia. Ah, ah, tem, tem pé tem aqui também. O limão. limão. O Ali tem o siciliano. O limão siciliano. Tem de pocã. Aí pessoal, pé de pocão. Mais uma bananeira aqui, ó. Isso. Aqui é a cerola. Acerola, pessoal. Acho que a cerola é a fruta que mais dá. <risos> <risos> Quase o ano inteiro está carregado. Ela tá caindo aí, as galinhas vão comendo. Vão comendo, comendo ó, já serve de alimentação. Aqui tá é mangueira, carregadinha. Ó, bem carregada. Ô Edivaldo, eu, eu observei aqui também, tô vendo as galinhas bebendo água aqui, você usa um, um galão ali, né? De 20 Isso, litros. É, explica aí o porquê que você usa um galão logo grande assim. Eu passo, geralmente eu viajo durante a semana, que a gente trabalha fora. E aí eu passo três, quatro dias fora de casa. E aí eu encho aqui. Então é o tomate, né? A galinha vai bebendo, ele vai se reabastecendo. Então é o tempo que você volta Exatamente. e as galinhas é, não fica com sede aí. Exatamente. Então aqui também estou vendo aqui o Isso. coxo de ração, tá bem enche, né? Isso, Tudo completo aí. completo esse, completo com mais outros ali. E durante as, quando estou viajando, elas têm alimentação tranquila. É, assim, é tranquilo, então. <laughs> Então é isso aí, pessoal. Para quem não mora no sítio, precisa sair também. Pode estar tá aqui usando esse exemplo e fazer a mesma coisa e deixar em quantidade e que as galinhas não vão passar aperto não. Galinhas codornas, os bichos, hein? Vai algo que eu não perguntei para você. E a alimentação desses coelhos seu é a base só da ração ou alguma folha? coelho, o mesmo alimento que o cavalo come, o coelho come também. O coelho come aqui também. Aqui eu dou ração. Tem a própria ração de coelho. Mas como eu tenho uma quantidade de coelho aqui, tem em torno hoje deve ter em torno de uns 25 a 30 coelhos, eu dou ração de cavalo, aquela sem ser, sem ser laminada, né? Aquela ração mais seca, e aí dou verde também. O coelho come folha de tudo. Come folha de é, tudo, é, com né? capim, come folha de manga, folha de banana. Ah, então é um bicho fácil de criar. Fácil de criar. É. E, e a produção deles é é rápida? Muito rápida. A coelha, ela é, tira, é parindo, com seis dias, se você deixar junto com o coelho, ela já, já, já enxerta novamente. Já enxerta novamente. E, mas a fase dela, assim, por exemplo, o coelho hoje, ele nasceu hoje, aí em quanto tempo ele, ele, em quanto tempo ele chega nessa fase de adulta, de, de, de começar a produzir? É, em torno aí de 90 dias, se você deixar junto com o coelho, já é capaz de ele estar... Tá... Mas não é aconselhável deixar, né? Porque fica, tá muito novo para ele, ele reproduzir. Pra ele reproduzir, né? Isso. Edivaldo, eu vi aqui também é, a sua chocadeira. As pessoas perguntam muito sobre chocadeira. Você pode mostrar pra gente ali, falar detalhes dela, posso, quantos ovos? Posso. Aqui a gente tem uma chocadeira da... Da Brode. É Brode a, a, a marca, né? É Isso. boa essa marca? Olha, até agora... É, Tem uma taxa de eclosão muito boa. Muito boa, né? Muito boa. Também já é, a te, é a terceira... Eu tinha uma outra chocadeira, que era menor. E aí eu, essa é a terceira incubação que eu estou tirando. Terceira incubação. Isso. E a taxa está o que? 70, tá, 80%? É em torno de 85%. É. Você depende também muito da qualidade dos ovos, né? É isso, é. depende muito, exatamente. Então, aqui você tem os ovos aí, já está próximo de nascer. Já nasce, começa a nascer amanhã. Nasce amanhã, né? Aqui são ovos férteis, né? Se as pessoas quiserem, isso. você já tem a pronta entrega. Esses ovos aqui é... Os ovos aqui a gente só comercializa ou coloca para chocar aqui, até de 5, estourando 6 dias, né? A gente, já. A gente coloca para. Passou de sair, eu já evito, vender. É, ainda mais quando está com evito, esse calor, né? Tem é. né? Exatamente. Olha, olha só. Terra... É, quantos ovos tem? Aqui tem 225. 225. Isso. Muito... Oh, na verdade, eu falei que começaria amanhã. Mas. Olha, já está ah, já começando a bicar. está começando a bicar. Você vê, é, é, esse tempo, né? Esse Como é que tempo é? ajuda. É. <laughs> é, nasce muito rápido mesmo. Isso. Amanhã já tem um monte de codorninhas aí. <laughs> é. É. Aí, aí, pessoal. Então, aí, ó, a chocadeira aí, pelo que o Edvaldo falou, a chocadeira boa também depende também da qualidade dos ossos que te, estejam bem galados, né? Tem que saber. A, a, a conta pra gente aqui, já que eu falei em ovos galados, Edvaldo, você coloca... Hum, Quantas é, Quantos machos e, e quantas codarnas fêmeas juntas? Eu coloco cinco fêmeas e dois machos. Cinco fêmeas e dois machos. É, a, a ideia é essa. Lá na minha criação eu uso é, um macho para três fêmeas, mas também Isso. pode usar dessa forma aí para hum. ficar bem galado. Aí, Edvaldo, depois que os pintinhos nascem, você coloca. Eu eles. Nesse caixotinho aqui, aqui caixotinho. Madeira, é, coloco maravalha, né? E Sim. coloco uma lâmpada incandescente. Coloco água e maravilha, ração. E aqui ele fica em torno de cinco dias. Cinco dias, aqui né? Dentro. E aí depois eu mudo para um espaço maior, com maravalha também, mas já no chão. É, né? porque elas crescem, né? Então e precisa isso. de um espaço maior. E isso. E cresce muito rápido, né? Com cresce adorna. muito rápido. Fica tampinha é. aqui. Ô, oh, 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 Edvaldo, é... ah, você deixa elas na luz. O total de quantos dias assim? É, em torno de 15. Até 15 dias. Até 15 dias, é, depois né? Em de 15 dias, ainda mais com essa temperatura que tá? Aí agora, se for na época fria mesmo, torno, até 20 dias. Até 20, até 20, 20 dias. Isso. É, entendi. Ó, pessoal. Então, mostrei aqui para vocês o sítio do Edvaldo e a gente vai finalizar o vídeo por aqui. Eu quero já agradecer o, o Edvaldo aqui. Então, pessoal, esse é o novo formato, né? No finalzinho aí teve um probleminha, o cortou o áudio, mas não perdemos muito do vídeo. Esse é o novo formato né, que eu estarei trazendo aqui para o canal. Espero de coração contar com o apoio de cada um que assistiu até aqui, curtindo o vídeo, se inscrevendo no canal se não for inscrito, deixando um comentário, porque isso ajuda bastante. E eu estou com o projeto, pessoal, de já nesse mês começar a viajar por aí, gravando sítios, fazendas, é, a natureza em geral, né, criações. Conhecendo histórias de pessoas que moram na zona rural, trazendo aqui todo esse entretenimento e ensinamento para vocês que me acompanham aí. Então, eu vou precisar de alguma forma rentabilizar esse canal. Então, quem puder se tornar membro, quem puder comprar a caneca do canal, né, com o tema da zona rural, comprar camisetas do canal. Para poder rentabilizar, porque eu estou abrindo mão de algumas atividades que eu faço para me dedicar 100% ao canal, a trazer conteúdo. Tá bom? Então é isso aí. Conto com todos vocês. Um abraço e até breve.